chove, está um frio do orvalho. Está um frio do catano. Estou aqui. Pois é, pessoal, hoje apeteceu-me fazer mais um vídeo. Enquanto não acabo de editar outros, fiz aqui um videozinho. Mais uma ida para o trabalho. Pois é. Para quem não sabe, o pessoal mais chegado sabe. Mas para quem não sabe, eu além do meu trabalho normal, faço umas limpezas de carros em casa, limpeza interior, estofos e também alimentos de talho. Opa, tudo preço mesmo low cost, mesmo preços super baratos. Opa, se vocês quiserem, entrem em contato comigo. Estes dias recebi um carro para limpar interior, limpar bancos e dar um jeitozinho ao polimento. Pá, quando eu estava a meter o carro para dentro, parecia que estava a panela solta. E o que é que era? Vou ter que dizer ao cliente que isto está aqui, a panela está solta. Opa, não é por meu espanto, olha lá, não é por meu espanto, eu abro o capô e vejo o excelente trabalho que foi lá feito. Deixo-vos aqui o vídeo. Casa da moda agora, que agora no Fóton é casas motosport, é motosport de todo lado, foda-se, é motosport de todo lado. Visto gabar para a net e o caraças, opá, e criticar o trabalho dos outros são os primeiros, mas trabalhar a sério está de gesso. Eu tinha vergonha, opá, eu tinha vergonha de apresentar um serviço daqueles ao cliente. Tanto aparece serviços destes, como por exemplo nos ficheiros, e há dias, num grupo, no Facebook, pessoal, ai, qual é que aconselho, não sei o quê, e aparece toda a gente a puxar a barata à sardinha deles, e digam sempre para os amigos, e depois vem a catreta, ah, o motor partiu, ou tudo partiu, não é por culpa do programador. É por culpa do cliente. Opa, lá, está certo que um gajo gosta de às vezes dar um laço. Mas a maior parte das vezes as merdas partem porque as pessoas que estão a fazer não sabem o que estão a fazer. Estão a perceber? Não sabem o que estão a fazer. E o que é que fazem? Fazem, copiam fecheiros de outros. Copiam fecheiros de outros e é copy-paste. E opa, felizmente eu tenho a sorte, mas nem sempre foi assim, que já fui arrabado várias vezes. Nos últimos anos, felizmente, tenho três casas que maturam fortemente, que primeiro começaram por amizade. Só depois é que me fizeram trabalhos
profissionais. Olha, num deles, o Sérgio e o Hugo, pá, grande abraço, do Ziac e irmãos Amorim Castro, já os conheço, pá, pá, há uns 14, 15 anos, eles começaram, pá, eles começaram, na altura, sendo concorrentes diretos na altura de que eu vou fazer arranques, os gajos sempre maturaram depois, com as minhas cenas, tenho o Marcelo, da ABS Power, também começámos por ser amigos, eu frequentava o café, Jesus, grandes tempos, e hoje em dia ele trabalha no ramo, já na altura, já para aí há 14, 15 anos, porque estas três pessoas, no qual têm em casa estabelecidas, foi mais ou menos que eu os conheci todos dentro da mesma altura. Já na altura o Marcelo já fazia umas coisas nos carros dele, e hoje em dia tem casa aberta, pá, e foi ele que me fez o ficheiro e essas coisas. E depois temos o Abílio, da AB-Team. Ele já matura há algum tempo, só que só matura verdadeiramente há pouco tempo, porque só agora é que ele se estabeleceu por conta própria. Antes ele trabalhava por conta de outrem e era fodido estar sempre a aturar as minhas merdas. Agora está por conta dele. E ele atura-me. Opa, por isso, pá, vocês às vezes são querem as coisas feitas à pressão, querem as coisas feitas para ontem, e depois aparece serviço desses. Opa, como há este, há montes. Ah, eu não vou falar nomes, não vou falar qual é a casa que fez, não vou dizer de quem é o carro. Para não haver problemas para o dono do carro, porque eles acho que se chatearam e está lá uma confusão do caraças. Por isso, pessoal, abram bem os olhos a onde deixam os carros para fazer as vossas cenas, porque muitas vezes vocês são enganados e depois têm medo de reclamar e depois ficam sempre na promessa: ah, depois passa aí que eu ajeito as coisas, não sei o quê, e fiquem em águas de bacalhau. Prontos, pessoal, é isso aí, hoje acordei mal disposto, se eu me mandar vir, subscrevam o canal, Jesus, mas que é a puta da liga aí, hoje estão sem força, tenho que comer uma sopa, subscrevam o canal, deem aquele like, compartilhem, fiquem bem. Amém. Vamos trabalhar.